uma lenda em Curitiba que diz que em um lugar escondido na cidade há um tesouro que trará a felicidade eterna para quem o encontrar. Sempre perguntei qual é o sentido da vida, e a cada dia essa pergunta vem na minha cabeça de forma mais forte. Assim, decidi encontrar o tesouro. Meu nome é Maria, e sou a única sobrevivente em Curitiba da pandemia que exterminou bilhões de pessoas no mundo em 2020. Todos em Curitiba, menos eu, tomaram remédio recomendado pelo governo contra um vírus mortal. O remédio não havia sido reconhecido pela ciência. Filha, espero que você esteja bem. Escreva esta carta para informar-lhe que a felicidade não está em um objeto, não está em um lugar, mas sim dentro de você. Seja feliz, aprenda com os erros da humanidade. Aproveite sua vida.